Então, bom dia a todos. Hoje, dia 21 de julho de 2021, iniciamos mais uma reunião semanal da disciplina de Urologia e hoje com o tema Desafios em Cirurgia Oncológica, que será coordenada pelo professor Dr. Wagner Matheus. Wagner. Bom dia a todos. Muito obrigado pela oportunidade aqui da Urologia. Os casos aqui, como o Cássio já falou, serão casos mais desafiadores e não do dia a dia. A Marina que vai apresentar os casos. Então, sejam todos bem-vindos aí. Eu acho que já podemos começar, né, Marina? Vamos lá. Bom dia, meu nome é Marina. Eu vou apresentar os casos. Tá conseguindo compartilhar, Marina? Marina? Desculpa, eu caí. Tô Ok. colocando meus slides aqui, só um minutinho. Vocês estão vendo minha tela? Sim. Perfeito. Bom, paciente CHL do sexo feminino, 57 anos, com uma queixa de sangramento vaginal há 1 ano e 3 meses. Essa paciente, então, é uma professora procedente de Poços de Caldas que refere esse sangramento vaginal intermitente há 1 ano e meio, quase. Relata períodos em que os sintomas desapareceram por completo, fazendo com que ela não procurasse avaliação médica. De antecedente pessoal, a paciente era hipertensa, diabética, tinha uma osteoartrite, era ex-tabagista, 16 anos maços, tinha cessado há 10 anos e etilista social. Ela apresentou uma piora nos últimos meses, com perda ponderal de 8 quilos, e acabou procurando um ginecologista, que, após a avaliação, solicitou uma tomografia de abdômen com os seguintes achados. Essas imagens são externas, eu não tenho o laudo, eu não tenho as imagens, perdão, só tenho o laudo. Mostrava uma bexiga com paredes regulares, conteúdo homogêneo, com uma formação expansiva de aspecto vegetante, com realce do contraste endovenoso, medindo aproximadamente 4,5 na parede posterolateral inferior, estendendo-se até próximo meato ureteral. Com isso, ela foi submetida, então, em novembro de 2020, a uma RTU de bexiga na origem. Foi identificado um PT2 no AP do serviço em questão e foi encaminhada para o nosso serviço para avaliação. Se o doutor Atanasio estiver online e ele puder falar para a gente um pouquinho da revisão de lâmina. Essa lâmina foi uma revisão em que a gente vê um carcinoma urotelial da bexiga de alto grau, um pleomorfismo acentuado, figuras de mitose próximo e nitidamente a invasão da camada muscular própria. De modo que o laudo final, após a revisão, próximo, um carcinoma urotelial papilífero e não papilífero com focos de diferenciação escamosa. Grau histológico 3 mais 3, o alto grau, de acordo com a OMS-ISOP. E o estádio PT2. Obrigada, professor. De laboratoriais, então, ela apresentava um HB de 11, um leuco normal, função renal normal, albumina de 4,1 e uma urina 1 só com hemácias positivas. No exame físico, 71 quilos, 1,60 de altura, um IMC de 27, um estado geral bom, um abdômen flácido, sem visceromegalia, só que doloroso a palpação de hipogastro. Ok. Vamos perguntar então, o Jefferson está na sala? Estou, professor. O Jefferson, qual que é a sua abordagem nessa paciente? Então faz uma correlação rápida para a gente aí de como você enxerga esse caso, o que deveria fazer e qual a sua conduta. Beleza, professor. Então, uma paciente com CA de bexiga, um PT2, uma paciente aí com uma um bom, jovem, em bom estado geral, né, uma paciente sem comorbidades. Portanto, é acho que para ela, terapia padrão ouro aí de realização de neoadjuvância seguida de cistectomia radical para ela. Eu faria neoadjuvância. Eu acho que faltaram as imagens, né, Marina? Você tem mais alguma imagem no caso?
É, na verdade, a gente solicitou exatamente a ressonância antes. Eu vou abrir aqui as imagens para o Dr. Larran, se ele puder falar um pouquinho para a gente dessa primeira ressonância dela. Isso. Acho que é Daniel. Bom dia a todos. Bom dia. Então, é uma ressonância magnética da pelve com um protocolo dirigido para avaliação da bexiga, né? Então, são cortes específicos para avaliação da parede da bexiga. E já nesse corte a gente vê o espessamento parietal irregular do aspecto aí posterolateral esquerdo da bexiga, e pegando aí um pouco da parede da cúpula, né? Do teto vesical. Então, esse espessamento tem um sinal intermediário na sequência ponderada em T2, mas não tem um grande componente vegetante para a luz, mas a gente vê claramente que essa região de espessamento é irregular e a interface da parede da bexiga com a gordura perivesical nessa região, ela está toda irregular, né? O que neste momento indica aí seria uma classificação VIHADS, né? 5, ou seja, o grau de extensão para a suspeita de extensão para a gordura pré-vesical é bastante alta, né? Ela está relativamente longe do trígono, né? Então, apesar do meato ureteral esquerdo, acho que não está nessa imagem aí, mas ela acabava que não tinha um contato e não obliterava o meato ureteral esquerdo e nem a região do trígono, né? Essas são sequências ponderadas em difusão. Então, à esquerda, a difusão, à direita, o mapa de ADC, só demonstrando o hipersinal da lesão, né? O hipersinal na difusão na região onde havia a lesão e um hipossinal no ADC, o que demonstra uma restrição verdadeira, né? Acho que pode ir mais um, Marina. Isso aí só documentado, então, circulada a região de restrição à difusão, coincidente com aquele espessamento parietal visto na sequência morfológica, na sequência convencional T2. Aqui, então, três imagens, uma assim, à esquerda, da esquerda para a direita, é T2 difusão e ADC demonstrando, desculpa, T2 difusão e o pós-contraste demonstrando, então, um linfonodo grande na cadeia ilíaca externa esquerda, tá? Esse linfonodo, ele é suspeito para malignidade por alguns motivos. Primeiro motivo, o tamanho dele. Segundo motivo, o grau de restrição. Terceiro motivo, o aspecto heterogêneo e levemente irregular dele. Então, esse linfonodo certamente é suspeito para comprometimento neoplásico. Cadeia ilíaca externa esquerda, tá? Tem mais algum desse momento, Marina? Acho que Deixa eu ver. aí só destacando aí o achado nessa imagem, né? Eu acho que a próxima, deixa eu ver. A Isso próxima aí já é já é da pós. sequência. Isso. Perfeito. Muito bom, Daniel. Eu acho que essa tomografia, essa ressonância, ela mostra bem essa dúvida atual da gente estadiar com ressonância e quanto ela nos ajuda, né? Então, acho que eu até poderia dizer por aqui que é um T3, T4, né, Daniel? Exatamente, aí tem justamente aquilo que eu destaquei, aquela irregularidade da interface da parede da bexiga onde está a lesão. E a gordura, né, por imagem, seria aí extensão para a gordura, um T3 aí, né? Eu não vejo extensão para o peritônio nem para órgãos adjacentes aí, então eu acho que ficaria mesmo no T3, pela ressonância. Muito bom. Então, estamos diante de um tumor, uma mulher de 57 anos, T3, linfonodo positivo. Muito bem, diagnosticada, revisada, estadiada, como o Marcelo já tinha nos dito aqui. O Jefferson fez uma sugestão interessante de uma quimioterapia neoadjuvante nesse caso. Tem alguém da oncologia na sala aqui? Alguém? O Fred está na sala? Acho que não, né? Não, não está. O André Moraes, também não. Ok. Marcelo, então vou perguntar para você. Você já falou do estadiamento, qual que seria a sua conduta? O Jefferson já levantou a bola aí de talvez uma neoadjuvância. Você pensaria nisso ou partiria direto para a cirurgia? Marcelo, está desligado o seu microfone.
Perdão, bom dia a todos. Eu acho que é uma conduta do Jefferson, mas eu faria diferente. Eu faria já uma exanteração pélvica, a paciente muito jovem, esse sangramento vaginal eu ficaria esperto. Eu acho que, se for realmente, já é invasão ali. Apesar das imagens serem fantásticas, eu não ter visto invasão ali da vagina, mas eu acho que aí é um tumor agressivo, invade camada muscular, exanteração. E aí a derivação tem que ser discutida com o paciente, desde um Bricker, ureter na pele, uma substituição. Eu não sei qual, talvez hoje optasse por só um Bricker ou ureter na pele, mas é um tumor muito agressivo. Cirurgia primeiro. Ok, muito bom. Doutor Fernandes Denardi, acho que está na sala, né? Não sei se ele. Fernandes, está ouvindo? Bom dia. Bom dia, Fernandes. Fernandes, então, uma paciente de 57 anos, acho que você viu o caso, né? Um T3. Não peguei do começo. Então, T3, 57 anos. isso, é uma paciente um pouco emagrecida, mas tem 57 anos. Ela tem um tumor T3 na ressonância com linfonodo positivo. Você é adepto de fazer a neoadjuvância com quimioterapia à base de platina nesse caso ou não, Fernandes? Olha, Wagner, nesse caso aí em particular, eu pensaria, como o Marcelo, já fazer a exenteração. Os estudos têm mostrado que vale a pena, mas eu reservaria isso para um T4, uma doença mais avançada, um pouco aí eu faria neoadjuvante. Nesse caso, eu faria, partiria já para a cirurgia. Tá. E a derivação que você faria nessa paciente, qual seria, Fernandes? Seria um Bricker ou uma neobexiga? Qual a sua escolha? No que se baseia a sua escolha? Eu acho que a gente tem que discutir muito com o paciente. Primeiro, uma neobexiga tem que ter toda a loja cirúrgica aí, não pode estar contaminada para você fazer uma neobexiga, não pode ter nenhum resquício de doença, senão fica muito complicado isso, né? Seria possibilidade. Depois, ela é nova ainda, então ela tem condições, se for necessário, fazer autocateterismo. A neobexiga depende muito, às vezes você não consegue um bom esvaziamento e o paciente teria que eventualmente fazer autocateterismo. Dependeria muito do paciente. Porque se ele for depender de outra pessoa, fica um pouco mais complicado. Mas com 57 anos, é uma derivação interessante a discutir com a paciente, respeitando as condições funcionais renal, né? Função renal boa. Se não tiver outra comorbidade, principalmente do ponto de vista intestinal, que você vai pegar segmento intestinal aí. A viabilidade do autocateterismo. Se o paciente não optar por isso, discutir a possibilidade de fazer o Bricker. A colocação, a ureterostomia tem um probleminha. Ela é muito interessante. Quando você tem ureteres dilatados, e aí fica mais fácil você colocar na pele. Precisa ver a extensão do ureter, a condição da paciente, se ela é obesa ou não, se os dois ureteres chegam conjunto, para você fazer uma estomia única, né? E aí você faz uma estomia em boca de espingarda, por exemplo, mas o grande problema é a estenose ao longo do tempo da estomia, quando você coloca ureter só. Se for possível, é muito interessante, porque você diminui muito o tempo cirúrgico, o risco, né? E vale a pena discutir essas duas possibilidades. Muito bom, Fernandes. Acho que você colocou todas as possibilidades, você e o Marcelo, e vocês são adeptos da cirurgia convencional, já de cara, é uma opção. A gente, pena que não tem nenhum oncologista na sala aqui, mas vou tentar defender. A quimioterapia neoadjuvante, ela ganha em 5% em termos de sobrevida nesses pacientes que fazem uma neoadjuvância. É um ganho pequeno, mas é significativo. A gente tem empregado em casos selecionados no ambulatório de oncologia, de uro-oncologia. É lógico que tudo isso conversando com os oncologistas. A paciente tem que ter um performance status para isso,
A gente não costuma fazer em T2, faz de T3, T4 para cima, por isso que eu perguntei para o Daniel se era um T3, e esse caso de linfonodo. De qualquer maneira, essa paciente é sim, se tiver condições, candidata a uma neoadjuvância. Lógico que isso vai depender de vários fatores. O que foi feito, Marina, nesse caso? Wagner. Oi, Samon. Posso fazer uma pergunta? Claro, deve. Essa paciente completou estadiamento porque eu não vi o trato urinário superior nem o tórax. Acho que é... Completou sim, professor. Não tinha nada. Não tinha nada. Em tórax, trato urinário superior. bem lembrado, Samu. Marcelo já tinha falado lá atrás. Né? A gente já estava dando a conduta sem estadiamento. Isso aí. Muito bom. Continue, então. Tá, obrigado. Bom, como o Dr. Wagner comentou, discutido com os oncologistas, então, a gente encaminhou ela para fazer neoadjuvância. Essa paciente, então, foi submetida a 3 ciclos de gencitabina com cisplatina, principalmente devido ao linfonodo ilíaco acometido que a gente viu na ressonância, e a cirurgia ficou programada, impreterivelmente, para 4 a 8 semanas após o término da quimioterapia. Como o Dr. Wagner colocou, por conta do status performance da paciente, que era muito bom, ela muito jovem, numa discussão com o pessoal da oncologia, e nós, foi optado, então, por essa conduta. Eu vou mostrar as imagens da ressonância magnética pós-quimioterapia, se o Dr. Larran puder novamente nos auxiliar. Sim, com certeza. A resposta da lesão vesical em si foi evidente. A gente ainda percebe a região onde havia o tumor. Essa região permanece com espessamento, mas um achado interessante dá para observar. Aqueles nítidos sinais de extensão para gordura perivesical que existiam, com estriações e irregularidades da interface aí da parede da bexiga nessa região, ficaram menos evidentes. É como se a gente tivesse tido um downgrade aí, né? Então, a lesão que antes tinha claros sinais para gordura perivesical, agora não. Agora sim, permanece, né, ainda uma lesão relativamente grande, bem evidente, com sinais de acometimento da camada muscular aí, né? Mas a gente não vê mais aquelas irregularidades para gordura. O mais interessante é que a gente já não vê mais aquele linfonodo grande acometido que existia na cadeia ilíaca externa. Né? Nesse corte maior, nessa imagem maior, que é o corte coronal da bexiga, já no pré-tratamento, dava para ver o linfonodo ilíaco. Se puder até voltar, Marina, colocar o pré-tratamento do coronal aí, só para demonstrar a região. Este aí mesmo, olha, a imagem da direita. Percebam que tem a bexiga, a parede espessada e na cadeia ilíaca externa ali um linfonodo grande. Agora vamos voltar para a imagem pós, Marina. Esse linfonodo grande já não é mais evidente, demonstrando então uma resposta significativa aí ao tratamento neoadjuvante. Pode seguir, Marina? Vamos ver. Bom, aí só para demonstrar, né, o T2 da lesão e o pós-contraste, essa imagem do canto inferior direito. Então, uma lesão ainda com bastante realce, um realce mais precoce em relação às demais camadas da parede da bexiga, as demais regiões da bexiga. Pode seguir. E por último, mantendo a restrição à difusão ainda num grau significativo, né? Então é isso. Reduziu a lesão. Permanece sendo uma lesão com sinais, pelo menos pela ressonância, com sinais de ser uma lesão músculo-invasiva. Não temos mais aqueles nítidos sinais de extensão para a gordura, embora ainda tenha irregularidade, né? Mas o linfonodo reduziu bastante, praticamente imperceptível no exame atual. Muito bom, Daniel. Boas imagens. Eu acho que é um caso muito interessante. Esse é aquele caso... E eu acho que é importante a gente reforçar aqui, quando indicar a neoadjuvância, não é no caso T2, por isso que eu até te perguntei das imagens iniciais. Então, aquele caso T2 talvez não tenha um benefício. E às vezes não é nem aquele caso enorme, avançado, que aí seria uma cirurgia talvez até mais paliativa, e uma quimioterapia paliativa, mas esse é o caso perfeito para a neoadjuvância e a resposta está aí. E quando a gente faz a cirurgia e vê que a massa não tem lesão, esse é o paciente que tem mais chance de cura
no futuro, né? Que é o PT0 que a gente fala pós-cistectomia. Bom, mas estamos aí, estamos diante, então, agora as escolhas, né? O Fernandes falou bem aí das possibilidades de Bricker, né? O bexiga, ureterostomia. Adriano, o Adriano está na sala? Você quer opinar, Adriano? O que você faria? Ah, eu conversaria com a paciente e acho que a decisão dela, o desejo dela é muito importante, né? E assim, colocar várias coisas aí. Uma delas é que ela tem um tumor que pode ter uma recidiva. Aí você pega e faz uma anel bexiga, isso aí é complicado, né? Mas não é proibitivo você fazer essa anel bexiga. Então eu faria ou anel bexiga, se a paciente quiser, ou o Bricker. Legal. O Marcelo, acho que está aí também, né? Marcelo, no começo você falou de tirar a bexiga, mas você não falou de reservatório. Você fica animado de fazer aqui uma anel bexiga, Marcelo? Ó, Wagner, eu repito o que eu já coloquei. Eu acho que é um tumor muito agressivo. O linfonodo sumiu, mas um dia ele esteve aí. Eu acho que você precisou da quimio. A quimio ainda é incerta, respeito 5%, mas é um caso difícil. Eu faria só Bricker, tenho mais experiência com Bricker. Eu tenho deixado ureterostomia, como o professor Fernandes colocou, assim, casos que você acha que o tempo follow-up vai ser mais curto e tal, então faria Bricker. A derivação, eu acho que vai exigir um pouco demais aí, apesar de ter parâmetros favoráveis, creatinina boa e tal, mas eu ficaria com o Bricker. Eu acho que é bem colocado o que o Marcelo falou aí. Quem já fez neo bexiga já teve complicações com neo bexiga, sabe o transtorno que é essa cirurgia. Então tem que ser um caso muito bem pesado, muito bem avaliado com a paciente se ela está disposta a correr todos esses riscos, né? Então são todas as possibilidades. O que que foi feito aí, Marina? Bom, fizemos uma cistectomia radical com HTA radical, oforectomia bilateral, linfadenectomia e uma anel bexiga ortotópica ileal. Eu e o Jefferson conversamos bastante com essa paciente, também conversamos muito com o Dr. Wagner, Dr. Birajara, e em conjunto decidimos que para ela seria uma boa opção. Trouxe algumas fotos aqui, evidenciando a bexiga, útero e os ovários bilaterais nessa primeira foto. Nessa foto, a anel bexiga já estava confeccionada. A gente pode ver a sonda Foley, né, entrando pela uretra, saindo dentro da anel bexiga. Para confeccionar a anel bexiga, nós pegamos aproximadamente 40 centímetros do ilho a 15 centímetros da víquer e fizemos uma abertura completa dele para adaptar para o reservatório ileal. No final, a gente só fez o implante ureteral no topo, né, como se fosse na cúpula dessa anel bexiga bilateral. Deixamos com splints também. Esse é o aspecto final da peça. A gente pode ver o colo do útero, os ovários, a bexiga. A vagina não estava invadida, isso também era uma preocupação no intraoperatório, mas não tinha nenhuma invasão, então não precisou de ressecção. A cirurgia foi sem intercorrências, foi uma cirurgia longa de 5 horas e meia, mas com um sangramento menor que 500 ml. Foi deixada então o JVAC, a sonda vesical, e a paciente estava com splints também. Ela foi encaminhada para UTI já extubada e sem droga vasoativa. Marina, dá um pouquinho mais de detalhes para a gente. Como é que foi o intraoperatório? Os tecidos estavam muito aderidos. Você que já viu cistectomia sem quimioterapia, com quimioterapia, foi diferente ou a impressão sua, qual que foi? Professor, a gente até achou que por conta dessa quimio prévia poderia ter alguma diferença, mas de fato não tinha. Os tecidos não estavam mais friáveis, não estavam mais aderidos, até que soltou bem fácil a bexiga. O que estava mais aderido realmente era a região do linfonodo, mas nada que não fosse fácil de resolver. Outra preocupação também no intraoperatório, essa parte até era o Dr. Birajara que estava em campo, foi a parte da vagina, né? Mas não estava aderida também, soltou com uma certa facilidade. É uma cirurgia longa, né? Que demanda realmente um status performance do paciente bom, porque depois que a gente termina toda essa parte da retirada do tumor, a gente ainda começa a mexer nas alças, né? Tira um segmento longo de alça, faz a anastomose manual. A gente optou por fazer a anastomose manual.
Mas foi bem interessante, foi uma cirurgia bem legal. O Jefferson também está aí, estava na cirurgia. Acho que ele até pode dar a impressão dele também. Mas foi uma cirurgia bastante interessante. Ô, Wagner. Oi. 5 horas e meia é um tempo bastante interessante, hein? Por uma neurobexiga. É um tempo bom. É um tempo bom. Chama atenção, né, Adriano? A gente, às vezes, quando, dependendo da equipe, o lugar, o caso, você pode levar até 7, 8 horas, né? Eu acho que muito disso, professor, foi por conta que a parte da cistectomia em si não foi difícil. Então, essa parte foi mais rápida. Ô, Marina, eu vou até te dar uma opinião. Eu já tenho alguns casos de neoadjuvância e eu tive a mesma impressão que você. Eu acho que a quimioterapia não atrapalha a cirurgia. É algo interessante que você falou aqui. Eu queria ver a sua impressão e você passou a mesma impressão, tá? Eu queria aproveitar. Acho que o Neto está aqui na sala, né, Neto? Não sei se o Lucas ou o Ricardo Minhaoca, acho que eles não estão, não estou vendo. Mas eu estou vendo o Neto. O Neto está na sala? Fala, professor. Acabei de entrar aqui. Desculpa. Neto, beleza. Nós estamos discutindo um caso de cistectomia, Neto. Eu queria ver com você, que está fazendo bastante cirurgia robótica, laparoscópica, qual que é a situação hoje? É factível realizar essa cirurgia? Nós até pensamos nessa cirurgia, no caso que está sendo apresentado aqui, começar com uma cistectomia laparoscópica, né? Pelo menos metade da cirurgia. Você vê ganho nisso? Eu vejo, professor. Eu vejo, eu participei poucas vezes, acho que 2, 3 vezes de laparoscópica e 2 vezes de cistectomia robótica. Eu acho que o ganho é a via de acesso mesmo, né? Menos mórbida, uma recuperação mais rápida, menos complicações em termos de fechamento de parede, eviscerização, eventração, coisas que são relativamente comuns na cistectomia. E é factível, sim, depois que a gente aprende a gente vai saindo da curva e vai melhorando a nossa impressão da cirurgia laparoscópica, da cirurgia robótica, enfim, a gente consegue fazer, não é mais difícil. Eu acho que a prostatectomia, ela é mais delicada até do que a cistectomia. Então, depois que a gente aprende bem a prostatectomia, para fazer a cisté não é tão mais difícil, tirando a parte da reconstrução. Né? A parte reconstrutiva fica a grande dúvida, se vale a pena fazer uma pequena incisão depois que já tiver com a parte intestinal dessecada e fazer aberta mais rápido, ou nessas que eu participei, 2 vezes a gente fez reconstrução intracorpórea, que é possível também, daí precisa um pouquinho mais de experiência, um pouquinho mais delicado, e aí precisa de grampeadores um pouco mais específicos, e aí a parte de material que pede, que exige um pouco mais. Mas eu acho que tem ganho sim, e não fica tão mais prolongado. A impressão que eu tenho é essa também. Acho que o professor Osamu levantou a mão, quer perguntar alguma coisa, Osamu? Wagner, como é que está a situação dessa neobexiga pela técnica de Studer? Então, Osamu, é a cirurgia, quando a gente faz a neobexiga, é uma das opções, né? Eu não sei, foi o Fernandes que fez essa reconstrução, a Marina poderia até dizer para a gente tem usado às vezes um W, que é um Hauptmann modificado, mas é parecido com a Studer de manter aquele tubo, né? Como é que foi essa daqui, Marina? Que técnica que foi usada? Obrigado, viu, Neto, pela... Professor, nós usamos o W, que foi uma sugestão, inclusive, do Dr. Ubirajara, né? Mas o W, Samu, e explicando até, confirmando com a Marina, é como se fosse o Studer. A gente mantém um tubo, só que ao invés de fazer um lado só, a gente deixa o tubo dos dois lados. Exatamente. Então é um W com 2 tubos. O que, que a gente vê de vantagem nisso? No reimplante ureteral, complicações no ureter. Então é algo bem interessante para se fazer, né, Marina? Você que viu pela primeira vez, isso. Acho interessante. Foi super bacana, super interessante. O ureter chega fácil, com mais facilidade. Super fácil, não fica tenso. Obrigado. Wagner, eu acho que a cistectomia por laparoscópica, eu acho que tem vantagem, sim. Principalmente em termos de sangramento. O Juliano, acho que não está aí, mas nós fizemos 2 casos de cistectomia laparoscópica
e fizemos o breaker também com uma pequena incisão. Então, eu acho que talvez a cirurgia laparoscópica ou mesmo a robótica, eu acho que tem suas vantagens, né? Lógico, cada caso é um caso, e eu acho que com a experiência, a tendência é partir para a cirurgia minimamente invasiva. Eu concordo, Samuel. A gente tem começado na Unicamp, tentado fazer pelo menos a primeira parte cistectomia. Nós já temos alguns casos fora que a gente faz cistectomia laparoscópica e só reconstrução aberta, né? E só com isso você ganha uma... O paciente fica mais estável, sangra menos, tem menos ilho, tem uma recuperação mais rápida. Então eu concordo com você. A questão é equipamento e custo, né? E a curva de aprendizado que a gente tem que passar, né, Samu? O Neto acabou de frisar aqui, mas a gente tem que passar por essa curva de aprendizado que não é pequena, não. Muito bom, Marina. Muito bom. O que mais, Marina? Bom, essa paciente, então, foi para UTI, como eu falei, foi iniciado água, chá e gelatina no PO2, quando já tinha ruído, com uma boa aceitação, uma boa progressão da dieta, uma diurese de 1.200, com uma creatinina estável em 1.1, e um débito do JVAC um pouco mais aumentado, de 200 ml, que era compatível com urina. Essa paciente, então, foi mantida em observação em enfermaria até o PO5, com uma diminuição progressiva do débito do JVAC, e acabou recebendo alta com retorno ambulatorial em 7 dias. No retorno, essa paciente estava, então, de sonda, estava com dreno, estava sem queixas, foram retirados os pontos e mantido o uso da cinta abdominal juntamente com a sonda vesical. Eu trago aqui também o anátomo patológico, se o doutor Atanásio puder explicar para a gente, por favor. Observem que existe invasão realmente do tecido adiposo perivesical, inclusive isso foi já evidenciado na peça anatômica, então o estádio seria, na verdade, PT3B. Quando é evidenciado macroscopicamente na peça, então é B. Se não fosse evidenciado macroscopicamente, seria apenas PT3A. Próximo. Novamente, quer dizer, um alto grau, né, o pleomorfismo muito acentuado, figuras de mitose, inclusive, mais evidentes, próximo, a diferenciação até escamosa. Aqui nós estamos mostrando a invasão de um linfonodo. Depois, no laudo final, eu vou mostrar quantos linfonodos estavam cometidos. Mas aqui é um linfonodo mostrando a metástase. Próximo. Inclusive com diferenciação escamosa. Veja que a diferenciação escamosa é sempre uma parte mais agressiva do tumor, né? E nesse caso aí estou mostrando, quer dizer, na metástase, um componente com diferenciação escamosa. Próximo. Aqui o laudo final, então, da cistectomia, carcinoma urotelial não papilífero com áreas de diferenciação escamosa. Novamente, o grau histológico alto, invasão do tecido adiposo perivesical, PT3B. Por que B? Porque foi já evidenciado macroscopicamente. Metástase em um linfonodo de 4 da cadeia ilíaca esquerda e 3 linfonodos da cadeia ilíaca direita estavam livres de neoplasia. Essa peça também foi feita, então, uma histerectomia, né, estalpingoforectomia bilateral, que não tinha nada de especial, um leiomioma intramural, endométrio atrófico, cervicite, ovários atróficos, incidentalmente um cistoadenoma seroso do ovário pequeno, do lado esquerdo, e as tubas uterinas sem alterações. Bom, essa paciente, então, ela evoluiu de uma maneira favorável, foi retirada essa sonda vesical de demora no PO30 e agendado a retirada dos splints. Ela se encontra satisfeita com a cirurgia, nós estamos fazendo o segmento ambulatorial bem próximo com ela para ver como que vai ser esse esvaziamento dessa neobexiga. Professor, o Jefferson trouxe um artigo aqui para a gente falando sobre a neobexiga, se é válida ou não a confecção. Muito bom. Deixa eu só fazer um comentário. Um caso agressivo, né, professora Tanasi? Mesmo depois da cirurgia, ainda a presença de tumor e um tumor com diferenciação escamosa com linfonodos acometidos, né? É, um linfonodo, né? Exato. É muito, o caso muito, acho que foi, todo o tratamento foi realizado, tanto a químio quanto a cirurgia,
E esse paciente merece uma linfadenectomia estendida, né? Que é uma coisa que a gente também faz de rotina, né, Marina? Foi feita no caso também, né? Foi feita sim, professor. Isso é muito importante para prognóstico dessa paciente, né? Ok, mas vamos lá. Então, Jefferson, pode apresentar aí a confecção da neobxiglial, se é válida ou não. Vamos lá, Jefferson. Beleza. Bom dia, meu nome é Jefferson, sou reclamador de urologia. Então, vou falar um pouquinho aí, vou analisar alguns artigos para poder falar sobre se é válido ou não a realização de cistectomia. Portanto, nós sabemos que o tratamento para doença muscular invasiva aí, como padrão que já foi discutido hoje, é neoadjuvância seguida de cistectomia radical, né, e que a realização da neobxiglia ortotópica tem como objetivo aí evitar o uso de estomas e manter a continência urinária dos pacientes, porém, como consequência aí, nós temos o aumento do tempo cirúrgico, uma incontinência mesmo que temporária, esses pacientes nos primeiros 12 meses vão apresentar, e o risco de retenção urinária, né, e necessidade de cateterismo intermitente limpo, são consequências que podem acontecer nesses pacientes. Pode passar, por favor, Marina. Esse artigo publicado aí na Canadian Journal of Urology em 2018, né, em que nós vamos ter aí a avaliação de 158 pacientes que foram submetidos à cistectomia radical com confecção de neobxiglial do ano de 2006 a 2014, né, em serviço de Toronto, nós vimos aí, né, que realmente os pacientes, e foi avaliado a questão da continência e da necessidade de cateterismo intermitente limpo. Nós podemos ver aí que esses pacientes que foram selecionados para neobxiglia ortotópica e leal foram pacientes mais jovens, aí na média de 63, 64 anos, dependendo do sexo, feminino e masculino, como podemos ver destacado na primeira ali. São pacientes aí com baixas comorbidades, né? Pacientes que mesmo diabetes, hipertensão, né, é o máximo de comorbidades que ele tinha. Mesmo pacientes com doença cardiovascular acabaram sendo selecionados, porém, numa porcentagem muito pequena. Podemos ver lá embaixo, numa das últimas linhas, que nós temos que os pacientes, né, eram continentes no pré-operatório. Portanto, pacientes muito bem avaliados e que foram submetidos aí a cistectomia radical. Pode passar, por favor, Marina? Seguindo o mesmo artigo, o que nós podemos ver aí é que os pacientes, tanto do sexo masculino quanto do sexo feminino, sem um P significativo, apresentaram o mesmo nível, o mesmo grau de incontinência. Maior nos primeiros 3 meses, podemos perceber que os pacientes que ficaram sem uso de tampão nos primeiros 3 meses, né, chegou apenas a 30%, mais ou menos, aí, 37% no sexo feminino, 34% no masculino, chegando nos 12 meses de pós-operatório aí, a mais de 60%, né? Portanto, 70% aí, aproximadamente, dos pacientes que ficaram continentes, né? Então, portanto, sem uma diferença entre sexo masculino e feminino, tanto durante o dia quanto durante a noite, como pode ser observado nas linhas abaixo. Com relação à necessidade de cateterismo intermitente, ou seja, os pacientes que fazem um quadro de retenção, pode ser evidenciado, na verdade, até pelo resíduo miccional elevado, né? Nós temos aí que aí vem a grande diferenciação. Os pacientes do sexo masculino acabam tendo uma menor retenção urinária, né? Com 3 e 12 meses, como podemos ver nas últimas linhas, né, realmente existe uma piora, né, uma piora dessa retenção ao longo do tempo, na verdade, né? Os pacientes que necessitam de cateterismo intermitente aumenta com o passar do tempo, ao contrário do que acontece na incontinência. E esse número é maior principalmente no sexo feminino. Então, as mulheres que são submetidas aí à confecção da neobxiglia ortotópica, 60% vão precisar de cateterismo intermitente limpo após 1 ano do procedimento. Por isso, realmente, que tem que ser um procedimento muito bem indicado e que a paciente tem que estar muito ciente da necessidade desse esvaziamento para evitar complicações que possam vir a ocorrer após o procedimento. Pode passar, por favor, Marina. Aqui, com relação ao volume urinário dessas pacientes e a presença de resíduo pós-miccional, o que nós podemos perceber ainda nesse mesmo estudo que foi publicado é que realmente existe um aumento, né, após 12 meses dessas pacientes que vão necessitar do cateterismo intermitente com resíduo elevado, né, e resíduos até acima de 500 ml vão acontecer, novamente predominando no sexo masculino, feminino, e novamente aumentando com o tempo, né, ao contrário do que acontece aí com a continência. Pode passar, por favor, Marina. E outra dúvida que pode surgir é com relação à qualidade de vida, se realmente, né, existe uma melhora da qualidade de vida em relação ao uso do BRIC.
O que foi visto nesse estudo, publicado em 2017, foi uma meta-análise de estudos retrospectivos, é que, na verdade, existe, né? Sim, uma melhora da qualidade de vida, mesmo com todas as complicações, mesmo com a necessidade de cateterismo intermitente limpo que esses pacientes vão apresentar, que existe, sim, um desvio dessa, né, pela avaliação pela meta-análise a favor da realização da anal-bexiga que se encontra à direita. Pode passar, por favor, Marina. E, por fim, vou só comentar um pouco, pode passar, por favor, Marina, com relação à técnica que foi utilizada, né, estudo modificado, em que nós podemos perceber, não estou passando no meu, obrigado, que realmente, né, na coluna aí da esquerda, nós podemos perceber a taxa de complicações aí, enquanto os pacientes são submetidos somente à técnica de estudo e de estudo modificado, na linha da direita, que foi publicado aí em 2020. Né? Realmente, podemos perceber que o grau de hidronefrose é menor em os pacientes submetidos a essa técnica, com retenção urinária chegando aí a zero que foram submetidos. Portanto, essa passagem do ureter, né, para o lado, para o contralateral, né, pela borda mesentérica, passagem do ureter, acaba criando realmente um maior grau de obstrução depois de retirados os esplêndidos ureterais, o que aí aumenta, né, significativamente as complicações, a necessidade aí de infecções urinárias. Beleza? Obrigado. Muito bom, Jefferson. Você mostrou um dado que a gente já sabe, né? Que a retenção urinária nesses casos são mais frequentes em mulheres e a incontinência é mais frequente em homens. Ô, Cássio, como é que você explica isso, hein? Você sabe que isso é uma coisa que sempre me causou estranheza, né? As mulheres terem mais retenção após uma anal-bexiga. Tem alguma explicação aí na torre? Tem, sim. Isso daí, Wagner, está relacionado ao mecanismo de micção do homem e da mulher, que é diferente. Então, como é que o homem urina? Ele tem dois esfíncteres, o esfíncter estriado e o esfíncter liso. Ele abre os esfíncteres tal, e urina, e o assoalho pélvico praticamente se move muito pouco, tem uma participação pequena. Já a mulher, para urinar direito, né, o que, que tem que acontecer com o períneo dela? Você tem que ter um relaxamento ali do feixe pubo-coxígio, do levantador do ânus, e a uretra e a, então, bexiga tem que baixar e se deslocar para trás. Se isso não acontece, você não tem afunilamento ali da uretra para micção. E quando a gente tira a bexiga, mexe com tudo ali, você coloca ali o reservatório e ele vai ficar estanque ali, paradinho. Ou seja, a alça do pulmão retal, ela vai deixar de fazer esse movimento para baixo. E aí a mulher não esvazia mesmo. Explicação baseada na teoria integral da continência. Isso. Interessante isso daí que o Jefferson mostrou. Acho que é importante enfatizar aqui. E pensando em fazer uma cirurgia dessa que foi um sucesso, eu acho que tem que avisar a possibilidade de cateterismo, né? Muito bom, Marina. Esse paciente está em cateterismo agora, Marina? Não. Ainda não, professor, porque a gente tirou a sonda recente dela, né? Então, faz pouco tempo, ainda a gente está avaliando ela. Ok. O Cássio, você acha que valeria a pena fazer um cateterismo preventivo nessa paciente pela possibilidade de retenção, já instruí-la a fazer uns residuais, alguma coisa assim, Cássio? Ah, eu acho que sim, porque a chance é muito grande, né? Se ela fosse treinada, ela pelo menos já teria uma outra visão do cateterismo, que é um bicho papão aí para a maioria dos pacientes, né? E na Unicamp existe uma área de enfermagem especializada que é bem, bem atuante nessa parte. Então, eu acho que valeria, sim, a pena treiná-la. E aí acompanhar a evolução desse resíduo ao longo do tempo, né? Wagner. Fala, Adriano. Posso fazer uma pergunta? Claro, deve. Visto que existe essa chance muito grande da paciente evoluir para cateterismo intermitente limpo, por que que já de antemão já não se faz uma derivação externa continente? Você fazia um monte, qualquer outra derivação dessa? Porque assim, a mulher para fazer autocateterismo é difícil, né? Se você colocar o estoma ali na cicatriz umbilical, facilitaria muito a vida dela.
Adriano, é uma boa possibilidade, né? Eu acho que isso que você está falando existe, muitos colegas fazem essa opção, só que esteticamente falando, se você tiver uma se você tiver um esvaziamento vaginal, esteticamente, se for uma mulher jovem, é muito melhor do que um esvaziamento abdominal com estoma ali, mesmo que seja pequeno, mesmo que seja cateterizável, né? É algo de se discutir, Adriano. Acho que depende do perfil, isso é uma coisa que pode ser exposta, né? Mas então, Wagner, até do ponto de vista de estética, o buraquinho que fica ali na cicatriz umbilical, ele é bem pequenininho, viu? É, eu não sei o que o Cássio pensaria a respeito disso daí. É, eu pensaria sim, porque nós já tivemos fístula na anastomose neovésico-uretral, uma fístula difícil de tratar, né? Nesse caso, houve uma preservação da parede anterior da vagina, então esse risco de fístula diminui bastante. Não foi detalhado aí, eu não sei se foi interposto algum aumento ali entre a vagina e a anastomose vésico-uretral, que é uma manobra que pode se fazer para evitar fístula e proteger aquela anastomose, né? Mas quando você faz a ressecção mais extensa da parede vaginal anterior, aumenta o risco dessas complicações e tem essa questão do cateterismo ali ortotópico, que na mulher exige um espelhinho, exige um treinamento, é mais fácil fazer com um catéter hidrofílico, que ele já é reto, aí aumenta o custo do tratamento, porque o catéter hidrofílico é mais caro, coisa e tal. Mas são coisas para pensar mesmo, viu, Adriano? Professor, posso fazer uma pergunta? Claro. É, qual seria o tempo ideal para a gente fazer a cistoscopia com retirada dos splints? Então, Marina, boa pergunta. Eu acho que assim, você não tem mais a bexiga ali, né? Teoricamente, você não necessita cistoscopia, nem sei se faz parte, não faz parte do nosso estadiamento, acompanhamento. A citologia urinária, o lavado vesical, sim, né? Lógico que o lavado você não vai fazer se não tiver cistoscopia. Eu acho que o exame de imagem vai bem, Marina. Mas então, talvez... só que a gente precisa tirar os splints, né? Ah, para tirar os splints. Isso é uma coisa interessante, Marina, porque muitas vezes hoje alguns colegas já fazem, amarram, né? A gente tem a conduta de amarrar o splint na sonda vesical e quando tira, tira tudo de uma vez, né? Mas eu acho que se já passou 3-4 semanas, não está tendo nenhuma complicação, já pode tirar. Entendi. Eu pensei que você estava falando para segmento, Marina, desculpa, eu entendi errado. Não, imagina. Ok. Beleza, muito bom. Marina, temos mais um casinho, acho que a gente tem 12 minutos aí para outro caso, acho que dá tempo, né? Vamos pelo menos tentar. Temos sim. Bom, paciente LTT masculino, 81 anos, encaminhado da geriatria devido a uma lesão peniana. Paciente viúvo, há 15 anos, agricultor, que mora sozinho no interior de São Paulo, vem encaminhado da geriatria devido a essa lesão. Apesar desse paciente ser um pouco confuso, ele referia ao aparecimento de uma pequena úlcera dolorosa e pruriginosa na região subglandar há 3 meses, com uma piora progressiva associada à drenagem de secreção amarelada e calafrios há 5 dias. De antecedente pessoal, esse paciente tinha uma demência mista, hipertenso, diabético, com uma doença arterial crônica, com uma doença cardiovascular, 3 AMs prévios, gota, glaucoma, um CA de próstata já tratado e depressão. Era também ex-tabagista, 100 anos maço, ex-etilista, cessou há 10 anos. Esse paciente, então, foi avaliado nesse interim pela geriatria, foi realizada uma biópsia dessa lesão e foi optado por deixá-lo sondado devido ao edema peniano importante e à infecção local. Iniciado o ceftriaxone e solicitado os seguintes exames. Laboratoriais, ele se mostrava um pouco anêmico, tinha uma leucocitose com desvio, creatinina um pouquinho tocada de 1,25, um PCR de 106 e uma urina 1 infecciosa. O anátomo patológico dessa biópsia veio como um carcinoma epidermoide moderadamente diferenciado em pênis. Ao exame físico, ele estava em regular estado geral, desidratado, afebril, com uma lesão ulcerada extensa, subcoronal, glande e haste peniana extremamente demasiadas e induradas, com comprometimento até base de pênis. Não tinha nenhum linfonodo palpável nas cadeias inguinais. Essas são as fotos, então. A gente pode ver uma região extremamente edemaciada,
Esse era o acometimento, era a lesão que ele tinha referido, que apareceu há 3 meses, com bastante pus, bastante infecção, odor fétido. Aqui mais uma imagem. Muito bom. Então, caso de tumor de pênis, você não sabe o grau de infiltração, né, Marina? Não dá para dizer aí, no anato patológico da biópsia, não veio falando nada. Mas não veio, professor. É um grau 2, né? De 1, 2, 3 é um moderadamente diferenciado. Então, a gente não tem extensão, né? Isso. E linfonodos negativos. Muito bom. Marcelo, o que, que você faria nesse caso, Marcelo? Ó, eu... conhecendo um pouco aí pelo que a Marina colocou, talvez eu nada mais fizesse, viu? Paciente com demência, provavelmente com restrição difícil. Poderia, de certa forma, se fosse um paciente ativo, deambulando, talvez fizesse a linfadenectomia inguinal, para ver se tem linfonodos a superficial, linfonodos acometidos, e daí, então, a partir daí, ver se prossegue ressecção ou não. Agora, no caso em questão, parece uma lesão crônica, já foi ressecada, tiraria a sonda, ver como o paciente evolui, tratar a infecção. Se fosse o caso da infecção permanecer, fazer até uma cistostomia para secar isso aí. O quadro hoje parece mais infeccioso, o carcinoma apareceu porque ia aparecer, a perspectiva de vida dele não parece tão extensa. Mas eu encerraria por aí, mas não daria alta. Continuaria seguindo o paciente, vai palpando a região inguinal, apareceu o linfonodo, resseca. Mas, Marcelo... É vai? Dá um tempo aí. E estadiar o restante, olha, gente, ele já fez rádio para tumor de próstata, não tem uma imagem do trato urinário, ou eu não percebi, pelo menos um ultrassom, ver se está tudo bem, e um raio-x de tórax, ver se tem algo diferente. Eu pararia por aí, viu, Wagner? Você não faria uma penectomia nesse paciente, Marcelo? Uma lesão feia dessa daí? Não, deixar... eu acho, não que você esteja errado. Eu pararia por aí da seguinte forma. Hoje ele tem um quadro infeccioso, pênis edemaciado, tudo. Eu acho que corre o risco de, se você fazer uma pené, tirar mais coisa do que precisa. Trata a infecção, dá a ceftrexona, cistostomia, espera secar e reavalia. Eu fico assim um pouco angustiado, uma visão muito pessoal, de se fazer uma pené num paciente desses, sem uma perspectiva de um... parece estar localizado ali. Eu não sei se eu vou estar ajudando ele. Eu tenho que tirar ele do quadro infeccioso. Essa é a minha visão. Ok. Alguém quer dar uma opinião diferente? Ô Wagner, eu faria a penectomia sim. E não faria a linfadenectomia. Por quê? Porque a linfadenectomia é que dá realmente as grandes complicações. Fica linforreia, esse paciente geralmente, por mais que você trate, ele pode acabar infectando aquela região ali. E outra, é um paciente demente, não vai precisar do pênis dele, e isso daí só tende a evoluir, infectar de novo, isso é motivo de dor. Você vê, está saindo pus até um tempo atrás. Eu faria como se fosse uma cirurgia higiênica. Eu acho que eu tô mais com o Adriano também, viu, Marcelo? O Fernandes está aí? Não, mas eu acho que tudo é válido. O Fernandes está aí na sala? Fernandes, desculpa, eu perdi a conexão. Não, é um paciente com tumor de pênis, é uma lesão de pênis, é um paciente de 81 anos e com demência, ô Fernandes. Parece que é institucionalizado, né, Marina? Isso, exatamente. E veio com carcinoma epidermoide aí, né? Nessa lesão aí. Aí eu tenho duas sugestões. O Marcelo falou de só acompanhar o paciente, tratar essa infecção, porque acho que isso é muito importante, foi feita uma biópsia, e o Adriano faria algo mais conservador, uma penectomia. O que, que você faria, Fernandes? Eu trataria a infecção, né, e faria a ressecção da lesão periana. E aguardaria, se ele não tem linfonodos, eu aguardaria, acompanharia esse paciente, porque com 80 e poucos anos, e dependeria do anátomo patológico também dessa peça que sair. Mas faria um pouco menos agressivo, mas não tão conservador. Eu retiraria a lesão, sim. Muito bom. Se precisar for, eu ouvi alguma coisa a respeito de radioterapia?
Acho que foi o Marcelo que falou, né, Marcelo? Não, eu levantei a mão, desculpa. Eu ia só perguntar. Me mostra onde está a lesão, que parece uma glande inteira e um prepúcio acometido. Vocês estão falando tanto assim, pode ter sido uma falha minha. Eu não vi a lesão específica. Parece uma coisa já antiga, crônica, infecciosa. Cadê a lesão? É, mas eu acho que é isso aí, né, Marina? Mostra pra gente. Você tem a seta aí, Marina? Eu acho que tudo isso aí é lesão. Tudo isso aqui. Ó, pessoal, eu acho que isso aí tá, é tudo uma infecção crônica, hein? Não estou discordando vocês, acho que tudo está ponderado, mas isso aí parece mais infeccioso, juro mesmo. Não sei se vai, a gente vai ajudar tanto. Mas tem a biópsia, Marcelo. Eu sei, filho, mas ó, se tirar isso aí, eu acho que vai formar essa micose de novo. Vai continuar assim, Adriano? Eu não sou contra o que você falou. Trata agora, vê se melhora. Se for assim, Adriano, deixa ele com cistostomia. Então, a gente trata mais, porque não passa urina aí, ele vai formar isso aí de novo. Bom, essa é a minha visão. É um caso difícil. O homem é demente, fica restrito ao leito, cai urina aí. Eu acho que a gente vai dos dois lados, viu? Não estou dizendo que vocês estão, sou totalmente contra. Mas Wagner, é esperado agora. Fala, Wagner. Eu acho que essa lesão, como diz o doutor Atanasi, é fagedêmica, esse aspecto, né, que está comendo. Então, eu acho que é uma lesão típica de câncer de pênis. Eu acho que aí é penectomia. Ok, acho que a maioria faria. Marcelo, você vamos ver, vamos adiante aí. O que foi feito, Marina? Tá bom. Bom, nós solicitamos, então, uma ressonância de pênis e pelve. Foi visto nessa ressonância, só trouxe o laudo para ir um pouquinho mais rápido, uma coleção organizada, mal delimitada, que envolvia a glande, segmento distal da uretra, corpo cavernoso e esponjoso, com limites mal definidos, e tinha também um conteúdo de infecção mesmo, né? Envolvendo a uretra peniana e bulbar, próximo à sonda vesical, não tinha nenhum linfonodo ali nas cadeias inguinais também, na ressonância. Então, a partir disso, a gente indicou a penectomia radical com uma uretrostomia perineal. Posso seguir, professor? Pode seguir, que eu acho que nós estamos estourando o tempo, Marina. Pode ir direto. Então, essa é a imagem final, né, da penectomia radical. Aqui é a uretrostomia perineal. A gente optou pela facilidade para o paciente mesmo, né? Pela idade. Foi uma cirurgia sem intercorrências, de 1h30, sangramento desprezível. E o paciente foi encaminhado para a enfermaria, estubado, com uma sonda 16 na uretrostomia. Ele, então, recebeu alta no PO2. No retorno ambulatorial, ele já estava sem sonda, apresentava-se com diurese espontânea, estava continente, com a ferida em bom aspecto e sem sinais flogísticos. O AP, então, foi checado, veio como um carcinoma epidermoide cornificado do pênis, com invasão do corpo esponjoso, da glande, da uretra e da primeira porção do corpo cavernoso. A margem uretral veio comprometida focalmente pela neoplasia. Uma lesão mais extensa do que se imaginava, e não foi feita a linfadenectomia, mas o paciente tem 81 anos, né? Eu não sei, alguém faria alguma coisa nesse momento para esse paciente? Ele tem uma margem positiva, né? Eu não faria mais nada. Eu também concordo, não faria nada. A maioria... Fernandes, faria alguma coisa, Fernandes? Não, eu acompanharia, mas de perto esse paciente. Um dos problemas da uretrostomia perineal, precisa tomar cuidado, porque pode dar estenose lá. Então, é uma coisa que acontece frequentemente. E acompanharia com qual exame, Fernandes? Qual o exame ideal para fazer esse acompanhamento? Algum especial? Exame clínico, né? E, se necessário, ressonância. Acho que a ressonância vai bem para avaliar essa área, essa recidiva que preocupa, né? Uhum. Toca, Marina, vamos, o que foi feito? Na verdade, foi isso, professor. Ele está em seguimento agora, exatamente dessa maneira. Tá legal. E ele está indo bem, por enquanto está indo bem. Sem recidiva, sem linfonodos palpáveis... Desculpe, continente.
Ô Marino, acho que esse caso é importante, assim, do ponto de vista conceitual, que se fosse um paciente com prognóstico melhor, talvez devesse fazer mais alguma coisa, tá? Exato. T2, um T2, pelo menos, né? Com um grau 2, então mereceria uma linfadenectomia e um acompanhamento muito rigoroso nessa parte dessa margem uretral positiva aí que você mostrou. Alguns até talvez indicasse algum tratamento complementar aí com rádio, químio, não sei, isso é uma coisa muito difícil no tumor de pênis, mas a gente está sendo mais conservador nesse paciente pela idade dele. Mas muito bom o caso, Marina, bons casos, boas as discussões, eu acho que aprendi bastante, eu sempre aprendo, acho que todo mundo aqui aprende com essas discussões, principalmente os residentes, a gente está repassando conceitos, e eu queria agradecer mais uma vez a presença de todos aqui, e muito obrigado, Cássio, aí, pela oportunidade. O Cássio, se quiser fazer um encerramento. Obrigado, viu, Marina Jefferson? Obrigada, professor. Ótima reunião. Aí eu só relembro que o tema do Sabadão Urológico da SBU dessa semana será sobre carcinoma músculo-invasivo, carcinoma urotelial músculo-invasivo. Então, aos interessados aí, mais uma outra oportunidade de complementar aí o que nós discutimos hoje aí no sábado também. Semana que vem nós voltamos para mais uma reunião da Urologia. Bom dia a todos, bom trabalho. Bom dia. Até. Bom dia, até mais. Bom dia.